licença, tô atrasado! Fala galera do canal LX Games, aqui quem fala com vocês é Leandro para mais um vídeo de Spider-Man edição jogo do ano. No último capítulo enfrentamos Martin Lee e o derrotamos, né? E agora vamos ver o que esse capítulo nos aguarda. Lembrando que esse jogo está disponível no nosso site www.lxgame.com.br. Passem lá, façam suas compras com segurança e qualidade. Não se esqueça também de passar na descrição do vídeo e se inscrever nos canais parceiros e patrocinados. E caso não for inscrito no nosso, se inscreva, deixe seu like para nos ajudar. Oi, Parker! Voltamos aqui no doutor, né? Tenha tempo de comemorar. Comemorar? Pera. Cadê os braços? Caramba. Que demais. Mas como você... Rede neural intracraniana. Velocidade de neurotransmissão abaixo de 1 nanosegundo. Mais rápido que os sinais dentro do cérebro. Ainda mais uma prótese externa. Conseguimos, Peter. Ninguém pode tirar isso de nós. Incrível. Eu... E seu trabalho na rede neural foi a chave... Mas ainda nem testamos, não sabemos de tanta coisa. É uma maravilha! Aqui, dê uma olhada. Isso é impressionante. Mais um pequeno erro. Isso não é bom. Doutor? Doutor, eu achei um possível problema. Tudo tem problema se você olhar. Mas a sorte favorece os audazes. É hora de mostrar ao mundo o que fizemos. Otto, a rede neural não isolou seus neurônios motores. Pode estar afetando outras partes do seu cérebro. Suas inibições, seu humor. Acho que a gente precisa de mais testes. Já testamos demais! Pela primeira vez na vida, eu não me sinto um fracasso. Me sinto eu mesmo. Otto, você não é um fracasso. Mas isso pode danificar sua mente para sempre. Por favor. Certo. Certo. Não se preocupa. Falta pouco. Vou continuar. Corrigir umas falhas. Vai. Vai. Tudo bem mesmo? Sim. Obrigado, Peter. Por tudo. Martin Lee está atrás das grades. Quando eu prometo algo à cidade, eu cumpro. O povo de Nova York logo vai tomar uma decisão que pode mudar o curso da cidade para sempre. Quando vocês forem votar, lembrem-se do que eu fiz. Nós estamos mais seguros agora do que nunca. Mentiroso! Sabia que ele me ia aceitar assim fácil. Eu planejei pra você. Vou falar com o Miles. E aí, Pete? Oi, Miles. Eu só queria ver como tá com tudo isso do Lee. Olha, se você não quiser mais trabalhar lá, eu e a May vamos entender. Eu quis largar quando soube. Mas aí lembrei do que meu pai dizia. Um herói é só um cara que não desiste. É verdade. Isso se ele estiver fazendo a coisa certa. Eu arranjei esse emprego pra você. Não quero que você continue se ache errado.
As pessoas aqui... Nada do que o Martin Lee fez é culpa deles. Eles precisam de ajuda e eu tô ajudando. Acho que meu pai ia querer que eu ficasse. Ia ficar orgulhoso. Tenho certeza disso. E Miles, também tô orgulhoso. Quando quiser conversar, me liga. Valeu, Pete. Eu tenho que ir. A May me deu uma lista de materiais de escritório pra comprar. Falou? Partindo aqui pro próximo objetivo agora, galera. Aí, Miles Morales, né? O próximo protagonista aí do Spider-Man 2, como foi publicado aí pela Sony no último evento aí, né? De apresentação do PlayStation 5 e novos games. Nós o pegamos. Tanto faz como tanto fez. O que eu quero dizer é que você anda trabalhando demais ultimamente. Devia tirar umas férias. Eu não sou bem do tipo turista, mas quando estivermos reunindo o resto do... Peter? É, como tá? Vou levando. Eu não sei se eu acho legal você cuidar de tudo isso sozinha. Precisam de ajuda. Se eu perder umas horas de sono, tudo bem. Você teve notícias do Sr. Lee desde... Não. O Martin que eu conheço nunca faria isso. Seja lá o que virou. Não vou me lembrar dele assim. Então, como vai a MJ? Bom, é complicado. A sinceridade. Foi assim que eu e o Ben superamos nossos problemas. Vocês tiveram problemas? Ah, lógico. Principalmente na sua idade. Então, você é sincero com ela? Ela te conhece mesmo? Ei, aumenta aí! Quero ouvir isso. Um porta-voz da polícia confirmou que esse caminhão suspeito estava levando o dispositivo usado no ataque da Grand Central. Ah, isso não tem fim. Peter? Já foi. Capitão Watanabe, deixe sua mensagem. Yuri, cadê você? Me liga quando ouvir isso. Tomara que o bafo do diabo ainda esteja lá. E bem protegido. Se deslocar aqui, né? Caminhão, isso virou a maior catástrofe. Como eu falei nos outros episódios, pessoal, eu vou estar cortando esses deslocamentos longos. Chegamos aqui no objetivo. O barco do diabo já era, mas temos outros problemas. A Riker? Temos que correr, vamos! Rapaz, a cidade tá uma zona, viu, galera? O que aconteceu? Foi um ataque coordenado. Acho que foi planejado de fora. Cada pavilhão foi liberado. Daqui a pouco, todos os prisioneiros da Riker vão estar na Quinta Avenida. E a balsa? Tudo bem. É de segurança máxima. Tem mais proteção e uma rede elétrica separada. Ótimo. E o bafo do diabo? A Sable cuida disso. Confia neles? Tem alguma escolha? Oh. Cheguei, viu? Top demais, viu, galera? Significa que alguns detentos estão armados com lança-foguetes. É ruim mesmo. Deixa comigo.
voltarem às celas e se comportarem, a gente pode esquecer isso. Epa! Opa, galera! Calma aí! Nossa, foguete, ó! São muitos. Estratégia. Uma prisão. Alô, aqui é o Sargento Randall. Alguém nesse canal? Aqui é Capitão Watanabe. Onde você está? Rapaz, que combate, hein, galera? Perto do pavilhão B, tentando restaurar a energia. É você no helicóptero? Positivo. O que aconteceu aqui? Não sei. Primeiro a energia acabou, e aí começou o inferno. Aguenta aí, vamos te tirar o quanto antes. Tá pegando eles mesmo agora aí, galera. Spider-Man, consegue ir ao terraço? Tem um policial precisando de ajuda. Tô indo. Rapaz, rebelião no Spider-Man, é? Rapaz. Alguém preso atrás dessa porta. Thank you.
pegar, me tira daqui! Estão vindo! Cadê todo mundo? Estão atacando meu carro! Ajuda, diretor! Vou continuar tentando restaurar a energia! Tá, tô indo. Ei, diretor! Sai daí! Tô indo pra fazer isso! O que foi que aconteceu? Agora eu posso usar como foi! Eita! Molotov e tudo, ó. Sempre pode ficar pior. Atenção a todos! Bloco A comprometido! Saiam daí, pessoal! Epa! Isso, tem que pegar os atiradores primeiro. Cadê o que tá com arma? Era você que tá com arma.
Opa! Bora. Rapaz, que top esse jogo, galera. Habilitação do documento, por favor. Tá bom, acho que as coisas melhoraram um pouco. Você não disse que a balsa estava sob controle? Estava, vamos. Talvez não seja tão ruim quanto parece. Adoro o otimismo. Mas pela minha experiência, quando parece ruim, geralmente é pior ainda. Cuidado! Ah! Yuri! Tá escorregando! Aguenta aí! Quem é? Bem-vindos à festa! Bem na hora dos fogos de artifício! A condição não foi aprovada, galera! Electro? Por que ele tá soltando todo mundo? Eu vou à sala de controle e ver se a situação tá muito ruim. Tá bom, eu vou entrar na festa. Todo mundo quietinho, voltando à cela e trancando a porta. Tá bom? Por favor. Opa! Poxa, todos os inimigos de vez, né? Surpresa, aranha! Surpresa? Do que ele tá falando? Pico de energia repetido detectado. Colocando equipe de emergência. Aí, qual a sua situação? Eu? Só tô enviado numa prisão com todos os bandidos que tem. É bom demais pra ser verdade. Scorpion, pode aguardar um minuto? Eu tava no meio de uma ligação! Spider-Man não perde o bumbum, velho. Yeah!
Achei que era uma perseguição. Meu traje novo? Deslumbrante. De onde veio? É um clube exclusivo. A gente quer sim! Não, viu? Dr. Octopus, galera! Não nos atrapalhe. Cada um tinha uma missão. Sua dívida será quitada quando acabarmos. Vão! Tantos anos. Tantas mentiras. Acabou, Norman. Hora de mostrar a verdade. Ah!
o ataque bioterrorista. Nesse momento, May, tudo bem? Está próximo de meio milhão. Tudo. Você pode distribuir isso para todos. Claro. Mas estão dedicados a encontrar uma cura para essa doença fatal. Uma rígida quarentena foi imposta à cidade pela Sable International, que mantém fiscalização em todos os pontos de trânsito. Por toda a cidade, a polícia e a Sable continuam enfrentando fugitivos da Riker e da Balsa. Enquanto isso, o prefeito Osborne declarou que o Spider-Man é o culpado pela fuga da prisão e pela epidemia na cidade, decretando-o um fugitivo. Mas ele ainda não apresentou provas. E muitos acreditam que o prefeito só está se esquivando da culpa, já que uma matéria do Clarim revelou que essa doença surgiu em um laboratório secreto e irregular da Oscorp aqui em Manhattan. O prefeito Osborne insiste que a Oscorp está... Desliga isso! ...de soro com o centro de doenças, mas não forneceu qualquer prova para sustentar essa alegação. Como eu deixei isso acontecer? Eles me ligaram do hospital. Disseram que você sumiu. Preciso voltar ao trabalho. Os médicos disseram que você ainda tem 14 ossos quebrados. Então eu ainda tenho 192 não quebrados. Obrigado por me ajudar, aliás. O mais difícil foi te esconder da Sable. Eles te definiram como alvo prioritário, sabia? Eu aceito humildemente a honra. O que está acontecendo com a cidade, Yuri? Eu não sei. Parece o fim do mundo. Talvez seja. Ok, pessoal, vamos encerrar esse vídeo por aqui. Depois desse decepcionante capítulo, né? Descobrimos que o Dr. Octopus é um traidor, está por trás de ajudar aí os inimigos do Spider-Man, né? Tô aqui pra ajudar. Então, passe em nossa loja virtual, passe em nossa descrição. Se inscreva nos canais parceiros e patrocinados e no nosso canal, caso não for inscrito. Então, até o próximo vídeo. Valeu! Não passando! Olá, Nova York! Novo traje, o mesmo Spider.